estamos aqui pelo intercursante com o Felipe, do Renault Max. Eles acabaram de perder o jogo. Aí eu quero saber de você, ô Felipe, você teve que jogar na categoria de cima. Como que é jogar na sua na categoria de cima? Ah, um pouco mais difícil, sabe? Não é muito fácil. O zagueiro não deixa passar, tem mais corpo que eu. É ruim, né? Você tem que subir pra outra categoria pra jogar assim de última hora. Não, não é ruim. A gente vai pegando mais habilidade também, né? É, você achou que foi bom a participação sua? Ah, não sei, né? Eu fiquei pouco no time, não joguei tanto. Ah, tá bom. Então tá bom. Valeu, garoto.